mais um vídeo nesse canal. Aê! E o vídeo de hoje são comprinhas que fizemos quando, Thalita? Na Black Friday. Será que valeu a pena essa Black Friday? Será que encontramos promoções boas? Então a gente foi no shopping, foi em outra loja, encontramos algumas coisas com descontinho, né? Com descontinho legal, então fizemos algumas comprinhas aí, né? E vamos mostrar pra vocês nesse vídeo. Então se vocês querem mais vídeos de comprinhas, não esquece. Já clica bastante no gostei e se inscreve aqui no canal. E bora começar. Bora lá. Então nós fomos no shopping e nessa loja eu comprei apenas uma blusinha, gente, que tava por R$29,90, que é essa aqui. Olha que bonitinha. Ai, que bonitinha, bem primavera-verão, né? Sim, o tecido também achei bem gostosinho, bem leve, né? Porque esse calor, ninguém quer uma blusinha que esquente. É. E assim, não tava marcando promoção, mas eu achei o valor ok, R$29,90, né? Aquelas, ah, estamos na Black Friday, então vou comprar, né? Poderia estar um pouquinho mais barato, mas aqui, achei o valor justo. Tá, eu também comprei apenas uma coisa no shopping, uma coisa que eu amo. Não estava na promoção? Não estava, mas eu achei um valor bom. Sim. Então, olha só, eu paguei R$130 e eu comprei um perfume. Diferença, ai, né? É, R$29,90, R$129,90. Aqui temos o time economia, aqui temos o time... Economia só nessa loja, porque o resto... É, calma, gente, vamos chegar lá, hein? É. Vocês acham que só a Thalita comprou perfume, gente? Comprei também. É, olha só, da minha parte eu não comprei mais nada no shopping. Nada, super econômica. Econômica, ela foi lá, gastou no perfume mais caro e falou, agora eu não quero mais nada aqui. Investi, né, em algo, falei, acabou também. Então, aí chegamos na Boticário pra ver se tinha alguma promoção interessante lá e tinha, gente. Então eu comprei este perfume aqui, Florata L'Amore, que é dessa versão amarelinha, um verde limão. Nunca usei esse perfume, mas o cheirinho era muito bom. E aí eu também tinha visto o Acordes, que é maravilhoso, só que ele não estava na promoção. Uhum. Enfim, conversando com a moça, ela falou que se eu levasse esse body spray, mais um desconto que eu tinha da Boticário, mais por ser cliente cadastrada, enfim, várias coisas, gente. Olha só quanto que ficou tudo, gente. R$89,90 os dois perfumes, né? Então teve um desconto R$34,00, depois R$49,00, R$10,00. Olha, teve muitos descontos. Descontinhos que a gente gosta, né? Excelente. Agora, esse perfume, gente, o cheirinho dele é muito bom. Quem já usou, comentem se vocês gostam, porque ela falou que é uma... Ele é novo, né? Na linha da Florata, que tem várias cores. Eu nunca comprei, gente, mas comentem aí. E aí, em uma outra loja, não no shopping, eu comprei apenas duas regatas, gente. Olha só que mini econômica. Não gastei quase nada. E detalhe, a Thalita foi a que mais escolheu roupas, né? Na cestinha, foi colocando lá. Foi pro provador e ela saiu com uma peça. Falei, oi, amiga, tudo bom? Ela levou, assim, sabe quando você vai pegando as peças e a moça te dá aquela plaquinha? Tipo, eu peguei várias peças que eu achei bonito, só que eu falei, vou provar antes pra ver se eu realmente vou gostar. Sim. E teve algumas peças que eu coloquei no corpo, eu falei, legal, mas não é aquela roupa que você fala, cara, que amei, roupa linda, eu amei. Eu falei, legal. E esse legal, eu falei, eu não vou gastar no legal, entendeu? Sim, é bom ter certeza mesmo, né? Sim. Daí eu comprei duas regatas, uma de cada cor, mas no mesmo modelo. Então eu escolhi uma rosa, muito olha bonitinha. Só. Gente, ficou tão linda no corpo, eu amei. E é bom que você comprou PP, né? PP, e saiu por R$29,99, R$30, né? R$30, né? Gente, comprei uma rosa e essa outra aqui, branca. Acredito que eu vou usar bastante agora isso, no verão. E agora tá bem quente, então a gente só quer roupa fresquinha, regata, porque logo vai começar o calor de vez. Ainda tá meio oscilando, tem dia que tá calor, tem dia que tá frio. É. E aí, nessa loja que a Thalita apenas comprou duas blusinhas, gente, eu comprei uma, duas, três, quatro, cinco peças, essa tá? Essa aqui é do shopping. A verdade, essa aqui é do shopping. Então, se for um, quatro só. Comprei esta regatinha aqui. Não é, é uma regatinha, gente. Branca, só que é de golinha alta, olha ai, só. Ai, que bonitinha. Então, eu tinha comprado uma vez uma dessa na Shein, só que eu comprei um tamanho... Foi o P que eu comprei? Eu acho que foi o P. E aí, quando eu coloquei, ela ficou esticada demais, porque era um pezinho bem pequenininho, sabe? Eu falei, Thalita, eu acho que essa regatinha vai ficar boa em você. E a Thalita colocou, gente, serviu como uma luva. A Thalita, muito obrigada, vamos. Gratidão. E aí, eu fiquei sem a regatinha. Mas encontrei esta aqui, que também tava no preço bom. R$29,90, olha só. Né? Branquinha, vai com tudo. Aí, vamos para mais regatas. Várias regatinhas, várias regatinhas. Essa aqui, lilás, de listrinha. Olha que bonitinha. Tá nos avessos, gente? Mas ok, né? Ignore. E olha só, esta aqui, já peguei um desconto aqui, ó. Então ela era R$59,90, e eu paguei por R$30, né? Então teve um desconto excelente. Muito bom. E pra ficar junto com a Thalita nos vídeos aqui, gente, também comprei uma
regatinha igual a da Thalita, só que mesmo na cor modelo. Verdinha. Daí não isso. Peguei na mesma cor, nem branca e nem rosa. Tinha lilás, acho que tinha azul também, né? Tinha. Várias cores. Não nesse modelo, num outro modelo, mas tinha esses tons também. E essa aqui também. Olha, gente, praticamente todas as regatinhas R$29,90, né? Então, achei a qualidade boa. Sim. E por último dessa loja, a Thalita também provou esse shortinho, mas não quis levar. Uhum. Que é um shortinho de academia. Esse aqui custou R$59,99. Mas é um shortinho que tem aquela bermudinha por baixo, isso, né? Então ele é larguinho e tem a bermudinha. Então muito se você bom. Fizer algum exercício, não vai aparecer nada. Tem bolsinho. Achei um preço bem sugestivo, né? E agora, saindo das roupas, vamos para casa. Compramos perfuminho pra casa também. Ai, gente, uma casa cheirosa. É uma casa cheirosa, não é mesmo? Sim. Nós temos que estar cheirosas e a casa também, né? Amamos. Exato. Então compramos aqui, olha, uma água de passar. Flores brancas. Maravilhosa. E, olha, gente, 500ml por R$34,99. Eu achei muito bom. É, então. Não é assim, tipo, não é mega baratinho. Sim. Mas o cheiro tem uma fixação boa, né? Porque às vezes você compra um bem baratinho, uhum, e aí você espirra, assim, na roupa de cama, no sofá, só que logo some o cheirinho, né? Some. E esse aqui, a mami já até passou aqui em casa pra gente sentir e fica maravilhoso. Maravilhoso, gente. Muito bom. Aí também compramos, olha, um difusor de ambiente pra colocar ali atrás, do lado do nosso vaso pra combinar. Isso. Esse aqui tava na promoção. Eu queria até ver o valor que tava aqui embaixo, mas acho que eu não vou conseguir eu puxar. Eu acho que é R$10 mais baratinho. Deixa eu puxar aqui. Olha só, era R$69,99 e pagamos R$49. Então teve aí uns R$20 de desconto. Deixa eu tirar aqui. E ele é de bambu, gente. Um cheiro maravilhoso também. É aquele cheirinho que você tomou banho, tá limpinho. Olha as varetinhas. Olha que bonitinha a cor pra colocar aqui na sala. Combina com o vasinho lá atrás, sim, né? Então, por isso que eu falei. Vai super combinar agora com a sala. Olha, mesmo fechado, você já sente o cheirinho. Espero que seja bom e que dure bastante. Ambos, né? Porque... é daquela marca Yaris, eu não sei pronunciar, gente. Não mas conheço, é muito bom. Espero que seja bom. Uhum. Aí, para a nossa cozinha, tinha algumas promoções lá também. Uhum. Compramos um tapetinho que tava precisando, o nosso já tá tadinho, vem! Olha só, escolhemos esse aqui que tá escrito cocina. Tem várias línguas, né? Olha. Tem kitchen, cook, love, que mais? Amor, é... Várias palavras, né? Sim. Esse aqui eu acho que não tá com etiqueta. Tá, ali. Ah, tá aqui assim, gente. Olha, era R$39,99, pagamos R$29,99. Tava na promoção. Ah, um descontinho, mas tapete pra cozinha, normalmente você não acha tão baratinho, sim, né? Aí segura aqui, Thalita. E aí, gente, compramos aqui. Também tem toalhinha de rosto. Sim. Essa eu lembro, pagamos R$14,99, que ela é bem felpudinha. Então... Ah, muito bonitinha, ela é rosa. Ela não é aquela toalhinha que é muito áspera, sabe? Ela é bem macia. Uhum. E compramos vários joguinhos americanos, gente. Esse aqui tava super barato, olha, R$5,99 cada. Isso. Então, olha, compramos nessa versão aqui, azulzinha. Azul. O que mais? Tem aí essa que é bonitinha também. Esse aqui, que ele é listradinho, olha só. É, como a gente sempre faz vídeo de comida aqui, então é sempre legal tá trocando, variedades, né? Variedades, não é mesmo? Aí compramos esse aqui, tá muito bonito, bem primavera, verão, olha que lindo. Todo colorido. Né? Uhum. E por último, mas... A gente tinha acabado, já tem mais. É bastante, gente. Agora é pra comprar, pra depois demorar a comprar. É, exato. Esse aqui que é um verdinho, olha que lindo. Ah, ele é muito bonito, vai combinar com o jogo de prato que a gente tem. Sim, bonitinho. Enfim, né? Tá fazendo falta já alguns joguinhos, porque isso, a gente tem outros, mas isso aqui com o tempo, quando é aqueles de plástico, ele vai manchando, vai desgastando, a né? A tinta vai saindo também, então, conforme o tempo. O de tecido, ele dura um pouco mais, sim, né? Só não dá pra colocar na secadora, por mais que às vezes fale, gente, porque teve alguns que colocamos e ele ficou desse tamanho, assim, caímos no golpe, viu, gente? Mas pelo menos conseguimos aí algumas coisinhas também pra cozinha na promoção. E por último, mas não menos importante, não é na Black Friday, gente, mas ganhei um presentinho da Thalita. Na verdade, foi uma comprinha que eu fiz, mas que eu dei para a mami. É, um presente, um né? Um presente. Então, a gente tava lá no shopping, andando, vendo as coisas, quando a Thalita falou, vou entrar aqui e já volto. É e nóis. Aí, gente, ela saiu com a sacolinha e ela me deu um anelzinho da Vivara. De gente, aniversário. Que fofinho. Vou mostrar de perto pra vocês. Vê que tá escrito Life e tem um coraçãozinho. E olha, o meu número de anel é o... 14. E o da Thalita é 12. Desde o da Thalita é extremamente fininho, né? Mas eu gostei muito, muito obrigada pelo presente. E é isso, gente. Essas foram as nossas comprinhas. Eu queria ter comprado uma air fry, mas olha, vou te falar. Gente, deixa eu contar aqui. A Mami entrou numa loja e ela tava doida pra levar um aspirador. Eu falei, mãe, é sério que você vai querer comprar um aspirador? Mas um aspirador é ótimo, gente. E nem tava na promoção. Ela quase caiu. Ela falou, nossa, tá na promoção, porque tava com a
plaquinha amarela. Eu falei, esse valor tá no site. Calma, garota. Tava na promoção, só que assim, quando você compra online, sempre é mais barato. Sim. Loja física, obviamente, é um pouco mais caro porque você já pega o produto. Tem outras coisas que eles cobram, imposto, blá, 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 né? Mas no site tava mais barato. No site tava, tipo, 10 reais mais barato. E aí ela olhou pra uma caixa, você vai ficar andando pra essa caixa? Eu falei, tá bom, não vou levar, tá? Tudo bem, compro online. Não tinha preço, entendeu? Por isso que eu falei, ó, você tem certeza? É que aqui em casa, Thalita é Maria Vassoura. Eu gosto do aspirador porque aspira tudo, não fica jogando cabelinho de um lado pro outro. Aí o que é do meu time, porque aí o que não gosta de aspirador. É, aí o que não gosta de aspirador. Mas, gente, pra tapete é muito melhor, é, né? E aí, na verdade, eu queria uma air fry. Só que não tava nada na promoção, assim, tá? Nem cafeteira não tinha, né? Não tinha. Tinha os descontos lá, mas a gente tinha visto antes. É. Eu falei, opa, peraí, amigo, esse aí não é desconto, não. Vou levar. Então, bom, pessoal, então esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E comentem aí se vocês compraram alguma coisa nessa Black Friday. Isso. Se vocês encontraram alguma promoção boa. Se valeu a pena ou não, né? E não esquece, já deixa o seu like. E se inscreve aqui no canal. E é isso. Um beijão. E até os próximos vídeos. Bye. Tchau.